Pega 4K e joga na mala. Eu sei que eu sou foda, meto mesmo a mala. Não aguentou, então pega suas coisas e rala. Sua bunda é muito grande, deixei minha marca. Jogo diamante no Rolex. Suave, já vou começar até gastando. Aqui tio, vou começar gastando esse mano aqui, ó. O PH, só se for de Chernobyl. Mano, sabe isso aqui que é um massacre? É o tá, PH, pode pá. Mas não é daqui, só se for do Acre. Tá ligado? PH aqui só se for do Acre, é verdade. Mas aqui, fubá, se fosse do Acre, ia voltar com muita criatividade. Coisa que você não tem. É foda mesmo, nem falo de município. Mas aí é foda mesmo, mano. Eu nem vou falar nada de você porque eu já tenho meus princípios. Ah, cala sua boca, é que minha rima desempenha. Realmente eu sou do Acre. Esse aqui é o Xó Carneiro de lá da Penha. Mano, então não reclame. Você só consegue passar na primeira fase sendo carregado pelo Acabane. Certeza que veio do Acre. Certeza que veio do Acre. Esse aqui é o PH, suave. Depois de 5 anos usando crack. Mano, nunca batalhei com o Acabane. Você tá doido? Tá burro, parça. Seu cérebro tá dando pane. Mas aí, Nando, a rima de vocês fica pra titia. Aí, na moral, vocês vai pro Acre e vai sumir depois que ler um caderno de filosofia. Aí, foda mesmo, não vai pegar, porque nessa fita precisa de muita rima e crônica. Minha cabeça tá dando dano, então não se esqueça. Minha cabeça tá dando dano e hoje eu vou causar dano no seu sistema. Então pega, mano, na improvisada, que eu vou improvisando aí. E vou mostrando pra vocês dois como é que se faz uma levada. Só que com um parafuso a menos, rimando aqui, meu mano, não deixa o ego. Até porque com um parafuso menos ainda quer falar e quer rimar no slam do prego. Aí, uou! Já que você disse de cabeça, vai perder, meu mano. Batalhar comigo é um erro, reconheça. Ah, tá ligado, reconheça. Mas você é o único mano que não põe as cartas na mesa. Depois quer falar do mano e você não é Paul Walker pra tá na velocidade ainda olhando pra presa. Cusão, vai ver se você entende. A fita aqui é singela, eu falo o que interessa e ainda te jogo da janela. É, cê tá ligado, então não se abesta. Eu jogo a carta na mesa, ganho o truco e ainda te dou uma punchline na sua testa. É que você não aguenta desse jeito que eu chego a te espancando. É isso mesmo, família. Aí, vocês escutaram a rima, certo? Muito barulho pra batalha, família! Uou! Por ordem de rima, voltem pra dois, firmeza? Quem gostou das rimas do Nando faz muito barulho! Uou! Quem gostou das rimas do Yong Fubis faz muito barulho! Uou! Quem gostou das rimas do PH faz muito barulho! Uou! Aí, PH já tá, certo? Aí, barulho! Quem gostou das rimas do Nando faz muito barulho. Uou! Quem gostou das rimas do Yong Fubis faz muito barulho. Uou! Uma mão só para o Nando, uma mão só. Aí, quando eu contar, baixa, firmeza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Demorou. Uma mão só para o Fubá. É 13 mesmo, Yong, caralho. Já é. Aí, Fubá contra PH, certo, família? Certo. Parabéns, mano. Só porque tá com capela, não deixa desanimar, não. Cola mais pra cá, mano. Tá um pouco distante. E aí, chega pra cá também os dois MC, que vocês estão longe pra caralho. Também. Vai ficar se movendo. Daquele jeito. Vai, Sudro. Grava direito. PH começa. Não, você tá copiando quem? Fubá termina três vezes. Mas só deu estirante, o que vocês querem ver? Sangue! Tentou cortar meu pipa, mas só deu estirante, o que vocês querem ver? Sangue! Aê, tô tranquilão, esse é que eu proceder. É que você rimando tá mais travado que o GB. Então improvisando na levada. Sai você, o Fubá, sai daqui e vai comer o mingau cê na sua tá casa. Ligado, hoje você sente o baque. Se hoje Fubá tá igual o GB, então o baque pra você é piripaque. Cuzão, cê não entende, vai e sente os plaque. Porque a rima é foda e pra você é só destaque. Aê, na moral, eu te estraçalho. Realmente, eu não sinto o baque, eu sinto esse seu bafo do caralho. Improvisando na levada que cê não pega. É que a gastação tá mil graus e aqui você se nega. Tá suave, tá vendo? Tá no rec. Cê sente o bafo, mas pelo menos, mano, vai sentir o rap. Cuzão, cê não entende. Tá no coração, aí tá vendo que cê só faz com improvisação? Tá no rec, cê tá ligado? É que eu chego mandando e vou mostrando aqui no resgate. Realmente tá no rec, eu vou falar pra todo mundo. Não seja esse quara, usem todos Colgate. Ah, use todos Colgate. Mas aí, não seja igual todo mundo bandido. Se você fosse a vítima, estaria no resgate. Cusão, aí, cê tá ligado? É 30 milhão, e pra você, mano, mas Rio... Mil rimas de punchline, irmão. Isso mesmo, barulho pra batalha, família! Por ordem de rima, quem gostou das rimas do PH faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Fubá faz muito barulho.
levanta uma mão e se segura pro PH. Segura. Só abaixa quando eu contar, firmeza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. É isso, uma mão só para o fubá. Fubá. Aí. Fubá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Aí, fubá.